Jornal Agora é Sério, corre com nós, ou corre de nós, dá um gás. Olha só, mais uma rua onde foi feito o trabalho da cupim de asfalto. Cupim também das ruas de bloquetes, de Juquitiba, né? Que é a Sabesp. Olha só. Tá aí, ó. Hoje, quarta-feira, dia 24. Segundo informações, a Sabesp fez esse trampo ontem. Fez esse trampo ontem aqui, olha aqui. A Sabesp fez esse trampo, certo? E aí responde-me. Por que que não colocou os bloquetes aqui? Ela não confia no trampo dela, precisa de um período para saber se vai haver vazamento. Não colocaram um cone sequer. Já existe uma elevação ali no solo. E os bloquetes renderam, estão aqui, ó. Olha aí. Os bloquetes estão aqui na calçada. Bloquete na calçada. E aqui o buraco do cupim de asfalto. Cupim de asfalto e também das ruas de bloquete. Porque qual a justificativa para não colocar os bloquetes de volta? É para fazer a prefeitura e os moradores da cidade passar raiva? Aliás, a prefeitura é inoperante, né? Cadê a fiscalização da prefeitura? Será que um morador pode ficar arrancando bloquete como a Sabesp arranca e deixar encostado na calçada dessa maneira? Essa é a pergunta. Um morador da cidade pode fazer isso? Arrancar bloquete? Ah, não gosto de bloquete na frente da minha casa. Vou arrancar e deixar aqui por tempo indeterminado, como a Sabesp faz? Ou uma empresa igual a Sabesp pode e faz o que quer na cidade, porque é uma cidade sem lei? Tá aí, ó. Cupim de asfalto. Sabesp de Juquitiba.